Vocês vão ir no novo spot, né? Alô? É o quê? Novo spot. Bora. Vai ter que pegar carro, provavelmente. Pega carro aí, quem tá marcando aí? Não sei, eu vou spec. Pega aqui, ó. Não, não, nem não, Lucas. Sai daí, velho. Então, minha ideia é pegar Aí, carro Leonardo. aqui, mano. Tá, porra. O meu irmão peidou aqui, mano. Mentira que você foi um peido, você é louco? Você é louco, filho. Parece uma cadeira arrastando, cara. Excellent work. Meu irmão peidou aqui. Pena que você foi um peido, mano. Luiz, eu pelotear, meu Deus, levou na cara, velho. Mano, você viu a HE que eu fiz nele, viado? Foi a HE trocado, mano. Vai tomar no cu, velho. Não é possível, não, velho. Pô, Meu HE. Eu dei 140 de dano, viado. E eu não noquei nenhum ali, mano. Né, naquele bagulho, mano. Ah, viado, hoje não tá pra mim, não, mano. Gente, eu acho que tem um solo com vocês na direita. Tem. Parece que o cara tá seguindo eles, Gente, tem mano. muita esquadra aqui atrás de mim. Ah não, trio, eu não trouxe. Tem um trio me seguindo, velho. Ele vai cair comigo. Vou cair na casa. Não sei qual casa, vou cair nessa. Cara, Poxa, aí tá com caindo você comigo, mesmo, velho. nego. Tenta separar, mano. Esse cara tá caindo atrasado, mano. Cai pra mim que eu tô de carro, cai pra mim que eu tô de carro. Você consegue me pegar aqui? Eu tô Morreu, bem esse aqui longe dele, morreu. né? Aí, Bimba, qual foi a treta? Conseguiu fugir? Eita, tô sorrindo lá. Pega aí o Speck, eu tô de arma, viado. Tô indo. Entra. Leva no Dengo lá. Cuidado, Dengo, não Tá cai. de arma, Lucas? Tá de arma, Lucas? Liga essa Derrubei um, porra aí, peraí, viado. calma. Onde que tá o outro? Na casa lá. Qual Lá na casa? frente ali, ó. Vamos puxar pra Cantra logo, Enemies rapaziada. ahead! Vamos Bora, bater, bora, bora. viado. Vamos pegar essas kills aqui, velho. Tá um Bora. caído. Então, bora lá. Bora entrar no carro aqui, tio. Bora, bora. Bora, velho. Qual casa aqui é? Eu vou bater em cima. Tá na praia, direita, tô na praia, tô na praia. Aproveita e de bate arma. nesses caras. Aqui, Ah, eu ó. tô de berril. Charge! Bora. Aí. Watch out! Em cima, tá em cima, Aí. boa. É três, viu? Watch out! Aqui, rapaziada. Puxa assim não, velho. Falaram que era pra rushar, porra. Mas na doida não, bicho. Tô sozinho. Chama. Tem um cara. Sim. Watch out! Watch out! Bora na moto dele. Bora. Vamos atrás dele. Vamos. Vai. Puta que pariu, não, velho. Quem tá dirigindo? Tá safe. Vamos vazar, vai, cara. Vamos vazar. Bora. Cara, vai quando eu vou sair com o carro daqui agora. Peck, deixa eu pilotar, velho. Você tem cura? Não. Ó, então eu vou dropar a bandagem rapidão. E você pega e troca de assalto aí. Bora. Pegou o kit? Peguei tudo. Puxa pra canto lá logo. Não, viado, não acelera não, senão vai deitar. Meu Deus, Mano, eu acho que não dá pra pegar
tá cantando, viado. Muito. É, vamos lá, velho. 2 minutos, mano. Acabamos com a play desse cara. Eu pinei demais no cara, velho. Desce spec. Vai dar mais spec, cara. Ô, Lucas, pode pegar o carro, vai pro canto, velho. Pode pegar o carro, vai lá. Fazer o loot bem rápido, fez. Tá aberto, cara. Tá aberto, tá aberto. Meu Deus, foi não. Volta, volta então, volta então. Fudeu, viado. Volta, volta pra cá então, viado. Dá pra voltar? Tô voltando, caralho. Tchau. Tudo aberto, viado. Caraca, velho. Volta pra mim aqui. Bate em mim, bate em mim aqui. Ele não vai que nós vai fazer. Ele tem luta aqui. Eu gosto de viver na loucura, certo? Dá pra ver. Só aconteceu desgraça nessa partida, mano. Eu rushando nos caras sem nada, viado, sem arma, sem nada. No soco? Ele foi no soco, eu disse, tu é doido, você tá louco. Eu disse, e eu que tava com o Thompson, com 30 balas só. É pra rushar, cara, aí que se foda. G36 aqui, pega aqui, tem bala. Fez o frente, pô. Vai pegar ou não? O que, a G36? É. Vou, com certeza, onde tá? I got supplies! Tem bala, viado? Tem drop aqui, vai ter. Fica no verde aqui, eu peguei. Vou pegar também. 8x. Aqui, eu tomo aqui. Peguei aqui, Lucas. Peguei aqui, viado. Pô, já troco o G36 em alguma arma pra fazer o frente. De troca. Vamos rotar já, velho, porque nós tá mal, hein, velho. Mal cara. Mata o X aqui. Eu precisava de uma arma pra fazer o trem. Pega aqui a visão. Não, velho, tô de jeito que eu tô. Sacotiz aí, tá sobrando? Vou colocar a gasolina. Tem 3x sobrando aqui também. Nossa. Ninguém troca G36 em AKM, não? Não. Ele tá de carro aí, né? Foi nóis. Meu Deus. Esse Luke é o melhor, pra demorar. O Lucas, ele é muito... O coração dele é muito acelerado, viado. Você é louco. Tiro. Bora. Calma. Marked a location. Pega o carro lá. O cara pegou. Ô, leva. Ponte de baixo, Lucas. Essa não, velho. Ponte de baixo, cara. Será que os caras não pegou o carro aqui, velho? Do spawn? Pegaram. Bora. Vai passar no meio mesmo, né? Eu vou. Vamos esperar eles aqui. Você tá de moto aí? Aham. Uhum. Então sobe no carro aqui. Sobe no carro pra nós. Putz, eu nem sabia que tinha esse lag aqui, quase que nós vai embora, viado. Quase. Mano, essa moto aqui tá bichada, viado. Colete 2 aqui, Lucas. Sobe um no carro aí, vambora. 2 colete 2 aqui. Vou de moto, carro, porque o bagulho é louco. Cadê o colete, viado? Tô sem colete nenhum. Aqui. Vem aqui, velho. I got supplies! Dropei G36 aqui, ó. Alguém troca de bala de 5x7. Eu troco.
Dropei uma 6x aí também, ó. Nossa, caralho. Tá de 3, Dengo, seu safado. Dá pra ser 3, então. Pô, não rouba minhas coisas aqui não, que eu joguei fora. Ó, eu dropei. I got supplies. Eita. Bora, Paze, bora. Agora Paze, eu já tô. Eu já tô com balas. Eu tô com a 3x aqui no inventário também. Acabei. Era a 6x, quem pegou foi ganho. Pera aí, espera aí, Lucas. Sobe, Nego, sobe, Nego, eu tô atrás de você, mano. Ah, foi mal. Vai, que essa é nossa. Tenta ir pro verde aí, o Steck. Joga lá no meio, joga lá no meio, joga lá no meio do tudo. É louco passar no meio de covarde, mano. Eu vou passar aqui no meio de tudo. É fraco, boy, joga lá no meio lá, mano. Bora, vamos deixar pra ligar. Vambora então. Deixa eu pegar safe aqui primeiro, né? Pra ver pode mais velho. Ah, vamos por tudo. Não, vamos pegar um campão ali na frente lá, tipo, tem que marcar mesmo. Então vai, só. Tá muito baixo o microfone, Leizão, por causa do carro. Puta, eu esqueci de não, pegar gente. Eu esqueci não, de pegar não. O colete. Vamos. Grava aqui, ó. Enemies ahead! Não, não tem como agulhar o cara. Bate longe, bate longe, velho. Tá longe pra caralho. Não. Ali, cara. É com tá muito longe, cara. Velho. Tá muito longe. Vamos andar junto, tá vendo? Aonde o Luizão for, você vai. Vem pra cá, velho. Cara aqui, ó. Enemies ahead. Quer bater? Não, vou passar dela. Tá passando longe. Em cima, é pior. Essa casa é ruim. Vamos parar aqui em cima, aqui? Pra jogar com o cara? Vai parar. Para aí. Tira o carro. O cara é do drop, né? O cara lá em cima da casa. É, o cara do drop, viado. Os caras vão ficar pulando, viado. Oh, eu quero uma mira curta, viado. Qualquer uma. Eu gravo. I got supplies. I got supplies. Gente, acho que é melhor empurrar no meio lá. Vamos empurrar no meio. Vamos empurrar no cara? Uhum. No meio, viado. No meio, vamos embora, pô. Rotar pro meio. Bora. Uhum. Rota full esquerda. Ih, fugiu o carro. Bate aqui, Lucas. Bata aqui logo no carro. Bata aqui, gente. Logo. Enemies ahead. Pode ir embora, que eu tô de moto. Bata aqui. Vamos rotar junto, bora, porque bora. Se for por causa de bater, a gente tá junto, velho. A gente tá aqui rodado. Longe ali. Esquerda. Full esquerda, que tem um drop aqui na direita. Olha o drop com aberto aí, ó. Enemies ahead. Esquerda. Ah, no ponto azul. Meu Deus. Vai. Esquerda. Tem que avisar antes, cara. Tem que ir, velho. Trinta longe. É aqui? Pra bater? É, crasha. Aí tu me mata. Cara em cima, né? Muito verde. Porra de partida é essa, velho? Tô ouvindo você bem baixinho, pô. Crise de riso aqui, gente, tem cara de AWM em cima nessas casas verdes aí, ponto verde. Da porra. Tão tirando ele da cara. Luizão tem uma gasolina, quer ficar pro carro. Tem aqui, velho. Tenho vários, mano. Tá brincando, vai não, tem como não. Caralho, não tem, filha da mãe. Enemies ahead. Foca com esse pente estendido, Lucas. Meu Deus, mano. Caralho, é pente estendido. Caralho, mano, consegue matar o cara com 30 balas, velho. Meu Deus. Vai virar mesmo. Cara, o cara de AWM, ó. O cara. Toda a partida do Lucas pergunta se ele tem pente estendido. Cadê, mano? Mano, ele pode não ter arma, viado. Ele pode não ter arma. Ele tem pente estendido.
Ele tá de Uzi. I got supplies. Ele tá de pistola perguntando se eu. Galera, nessas casas aqui tem uns quadros. Estendido, velho. Meu Deus. Vou jogar sério, vou jogar sério. Vou jogar sério, cara. Caraca. Rapaziada. Fechar, fechou, fechou, é nóis. Cerca é nossa. E aí, viado, você não tá batendo com esse cara, não? Vamos parar. Não, não, não. Só... Vamos passar. Watch out! O cara tá com drop, meu irmão. Vai ver o cara de cara drop. Se os caras tá caindo lá, eles estão tomando de outro lugar, né? É a raiz que tem, que é a raiz, viado. Chorei de rir agora, cara. Isso. É, o Lucas gostou de como eu bati a moto, né? Ô Luiz, não tem gasolina aí ainda? Ó, oh, morrendo. I got supplies. Xerife morrendo, finalizado. Ih, o cara tá morrendo. Outro matando. Vamos assistir esse cara matando aí. Watch out! Caralho, viado, uma gasolina enche o tanque da moto, mano. Sabia? Não sabia não, mano. E cai matando. Esse bicho é da Icai, Sog. Cotinho. Olha, foi a Ipados. Eu não posso ficar rindo muito não, mano. Senão eu vou tomar estouro daqui a pouco. E cada robô um finalizou. E foi a Ipada. Ele é bom? Não, joga bem, cara. 8 plus. É o iPad, né? Não, 8 plus você joga. Joga bem, joga muito. Vinizeira. Ele é da IK agora. Ele era da... Dex. Cagando, né? É a minha, cheio. Caralho, porque não falou antes dessa porra. Quem tá de moto? A minha não tá, não? A minha TV tá do mesmo jeito que tava antes. Era jornal que tava passando? É, mas foi bem fechado, né? Cara, oh. Bosta. Watch out! Tu pai, né? Vai fechar pra gente esse pai. Como assim? O Lucas só quer frente estendida e fez um sorteio sem bater nos caras. Vai fechar. Caralho, rapaziada. Fechou em nós, só que. Mano, vamos bater naquele cara. Vai tá beira de. Não, pô, vamos ganhar essa porra, né? Já perdeu. Watch out! Vamos jogar no meio e meter o louco? Não, pensa nada, me matei mesmo. Tá tendo muito cuidado, tudo novo, né? Aí o bagulho vai dar ruim, nossa. Eu queria dar 6 mil, dar 7 mil. Os caras tão fracos pra essas. Então, velho, por que eu tô falando? Então, mano, você tá tomando pipoco. Do beijo. Mas tem que prender um aí, certo? Eu tô porra, mano. No print, o cara não tá aqui, velho. Que isso, velho? Risada de veio da porra. Eu tô com a vida, velho.
É, cara aí, mano, com esse pulmão de fumante, viado, dando risada aí. Era bem gosto, cara. Olha lá, falou em fumar já, o Steak achou que era ele, ó. Tá vendo? É isso, que foda, né, mano? Pô, que tá ficando meu vulgo aí, perante a favela. Vai ruim não, boy, na moral, que eu tô chorando de rir, boy. E aí, cara aí, vamos bater. Watch out! Cara lá em cima da casa. Marked a location. Enemies ahead. Vamos aí, rapaziada. Vamos jogar esse. Vamos focar, esse cara. Esse cara da casa lá. Vamos combar quando ele parar. 1, 2, 3. Calma, quando ele parar, Demorou. Eu não tô vendo, Calma aí. Deixa eu ver. Marked a location. Qual casa, viado? Enemies ahead. Em cima ali, velho, tá indo voltando, olha lá, ele tá dançando, cara, ele tá dançando muito. Mas ele tem que vir pra cá, tá, gente? Olha a cabecinha dele. Ah, tira. Nossa, quando ele para, ele vai tomar um que é outro. Tu vai até subir na casa aí também. Nossa, eu vou acabar tomando esse parado aqui, tem jeito de um outro. É mais ou menos, velho, esse. Ele sabe que a gente tá olhando pra ele, eu acho. Não. Se ele não sabe, fora, velho. Deixa eu pra lá, velho. O cara lucou criança magra, mano. O cara lucou criança magra, velho. Ô, vamos fazer o que, velho? Full direita? Não, a gente vai ter que pegar. Mark the location. O bagulho é louco, velho. Mark the location. Vamos esperar esses caras do verde aí, velho. Mano, eu voto em ir reto e bater lá no azul. Se foda. Eu também. Então vamos. Let's go! Lá, só lembrar pra vocês, só lembrar pra vocês que a gente tem um carro, viu? Eu vou de moto. Eu vou ir primeiro, hein? É pra crachar, viado. Lá na loja do carro. Pra crachar. Olha, legal. Bora. Cara, vamos aberto correndo ali, ó. Enemies ahead! Vai reto. Volta só. Vai na casa de direito, hein? É pra crachar onde? Sobe. Tô cover. Oh, tem que ser eu. Vem, Speck. Tem que ser eu, vem. Fica aqui. Aqui, entra. Entra. Cala a boca. Não vai. Mas não. Chiu. Cura, sai da frente. Cala a boca. Fazendo agra aí. Fica perto de mim, nós. Tá, funcionando. Caralho, tem um blindado aqui, viado. Entra nele. Entra não, tô brincando. Caralho, dengoso, jogou demais. Olha aí. Ô, Lucas, sai do que eu carro Costa vai ter que comer nós. Ele vai ter que mexer em nós. Para de fazer smoke, velho, senão a gente vai perder a visão. Mentira que vai bater cara em nós nessa altura do campeonato, mano. Ele vai ter que fazer smoke pra pedra lá. Pois é, era pra demorar um pouquinho mais. Calma, demora um pouquinho mais. Derrubou. Tem um
comer esse cara. Vou comer. Vamos comer. Mark the location. Vai, vai, vai. Mark the location. Enemies ahead. Puta, eu tomei costa. Tem que rilar rápido, rila aqui mesmo, rila aqui mesmo, que se foda. Só queda 3, deixa eu passar já. Fudeu, morri. Na minha frente. Clique em mim, Lucas, confia. Clique em mim, clique em mim. Ah, não, vai ficar. Eu acho que eu vou morrer, eu acho que eu vou morrer antes de rilar. Dá pra rilar, velho, dá pra rilar. Pega esse blindado, pega esse blindado. Boa, mata aqui, poxa. Ai, pulou a torre. Certinho em mim. Ah, tem na pedra, viado. Ah, tem na pedra. Eu parei o carro certinho. Como é que o blindado tá com o poder, viado? Deita aí, deita aí. Fica suave, fica suave. Se levantar, pô. Levanta, se levanta. Meio pra cima, cara. Vai até botar aqui que você é louco. Ainda bem que eu tô gravando tudo isso aqui, mano. Oh, pega o blindado e mete o louco daqui a pouco, mano. É sério? Eu não tenho nada, cara. Até explodir, você já parou? Paga aí na sua direita. Você pega o blindado. Não, não. Ele tá reto pra ir embora. Calma, agora não. De com gás, com gás. Pô. Tá parecendo. Fica aí. Dá não, dá pra ver. Lógico que vê, caralho. Quando você passa pro motorista, o carro liga, cara. Aí.